Vale do Aço, uma troca de tiros pode ter sido motivada pela disputa de território para o tráfico de drogas. É o que alega a polícia, né? O caso foi registrado no bairro Betânia, em Ipatinga, e é a Gisele mesmo quem conta detalhes sobre esse caso. Essa troca de tiros, Nico, foi registrado no Morro São Francisco, na região do Betânia, aqui em Ipatinga, e pode estar relacionada a uma disputa territorial para o tráfico de drogas. De acordo com a polícia, dois homens em uma moto se aproximaram de dois jovens que estavam sentados em uma calçada, um de 20 e um de 21 anos, e efetuaram disparos de arma de fogo contra estes jovens, que também estavam armados e revidaram os tiros. Os dois envolvidos que estavam na moto abandonaram o veículo e fugiram. Testemunhas contaram à polícia que um dos ocupantes da moto foi atingido, porém não tem registro de nenhum ferido dessa situação, que deu entrada em unidades hospitalares aqui em Ipatinga. A motocicleta abandonada, inclusive, de acordo com a polícia, foi furtada no bairro Horto no mês de setembro. Nico?